Bom dia, gente linda, maravilhosa, tudo bem com vocês? Vamos tomar aquele cafezinho, aquele preto, um gostosinho, né, gente? Tem que fazer aqui. Vamos tomar aquele café gostoso, pretinho. Olha o que foi. Aqui, ó, tomando aquele cafezinho bem gostosinho, coadinho, gostosinho, né? Tirar essas coisas velhas, eu sei não, a gente precisa comprar cadeira, sabe, Rosa? Umas quatro cadeirinhas boas. Cadeira de mesa, sabe? Olha, eu vou perguntar o preço de umas cadeiras. Eu compro uma mesa. Mas essa mesa aí de coisa, eu não posso dar cadeira não. Assim, não, esse mármore é uma cozinha. É, o mármore é bom. Mas ainda na cozinha não cabe não, não tem mais nada não. Uma clínica tem uma mesa dessa, que pé de madeira. Por isso que eu tirei a foto. Perfeito. Eu sei. A gente precisa comprar umas cadeirinhas. Eu vou saber quanto é o preço de umas cadeiras lá na Magazine Luiza, sabe? Que também deve ter umas cadeirinhas. Vou comprar uma mesa bonita que fosse bom. Eu tenho que botar sabão, sabe, Guilherme? Para tirar o cheiro do xixi. É. Organizar ali. Bota uma parte do fundo. Organizar porque molhar. Quando molhar, organizar. Tem duas garrafas de ferro aí nesse negócio aí. Essa parte aqui também, então, para organizar, ligar, para botar. E eu que não tenho onde botar o quê? Eu vou dizer uma coisa, a moda agora, minha filha, não ter guarda-roupa, é uma distante. Eu mesmo vou comprar, eu vou lá na Tokstok olhar, ou senão lá no. Naquela loja, Leroy Merlin, que vende pra closet. Sabe, Rosa? Negócio pra closet. Lá vende de tudo, Rosa. Mas é caro. Na Leroy Merlin, o que tem? Ah, pois eu vou comprar. Quando eu ajeitar primeiro, eu quero ajeitar meu quarto, sabe? Massar ele. Aqui dá pra fazer. Eu já disse pra você, tem que fazer um quarto pra ficar. Mas eu não tenho dinheiro para fazer quarto. Eu só queria amassar lá. Aí uma massa toda, eu tenho que aumentar a garagem um pouco. Hein? Eu tenho que aumentar a garagem um pouco. É, isso é. Mas e a mim disse que quer fazer, que quer botar, fazer a lojinha dela aí? Eu não vou fazer isso agora não, querida. Isso é fundamento, ninguém sabe não. A garagem já faz isso depois. Ah, isso é, né? Para cá um pouquinho a parede.
cadê aquelas cadeiras branquinhas? Só serve de pegar essas branquinhas, moço, botar assim, entendeu? Pra ficar mais bonitinho, entendeu? Não tem umas branquinhas? Colocar essa aqui no canto, tá aí. Pegar as branquinhas e botar aqui assim, ao redor da cadeira. É o jeito. As branquinhas. Cadê as branquinhas, as cadeiras todinhas? Tá tudo na coisa. Tem que tirar as branquinhas e botar essas aí fora, pra lá. Tem que deixar a raiz. Cansada. Oi. Oi, gente linda, maravilhosa. Eu tenho que limpar essas cadeiras aqui para colocar ali na sala, entendeu? Porque tem muita coisa para fazer aqui, tem muita coisa para comprar, tem muita coisa para reformar. Enquanto a gente não compra uma mesa de 4 cadeiras, eu tenho que fazer isso, tenho que limpar, fazer trocar, tem que trocar, entendeu? E quando a gente vai usar essas aqui, vai tirar as velhas que estão lá e vou usar essas, entendeu? Então, aí, próximo ano a gente que vai resolver tudo nessa casa. Se eu for para falar com vocês, o vídeo não vai dar tanto não, porque é muito assim, ó, muito assunto. Então, por enquanto eu vou ajeitar essas cadeiras, vou limpar para colocar lá e tirar as velhas para poder botar aqui. Nessa parte aqui não tem a garagem. Como aqui não tem carro, aí vai ficar aqui. Tem muita coisa velha aqui, entendeu? Então é isso, gente. Eu vou preparar aqui, viu? Espera aí, viu? Ocupada! Oi, lindezas maravilhosas, tô saindo agora, tô indo lá pro shopping. Eu tô arrumando aqui a casa. Eu já tirei a metade, a estante, tirei a metade da estante daqui. Deixei só essa parte de baixo, ó. O rapaz daqui tá tirando. Então a gente tirou a outra metade, ó. Não presta mais, ó. Ó como é que tá em cima. Por causa, ó, é tudo fofo, ó. Isso aqui é tudo fofo, ó. Tá com a pingueira. Que um ano passado, aí teve uma pingueira no telhado. Aí pingou aqui. Aí coisa todinha, ó. Aí ficou, ó. Aí tirou essa parte, né? Ficou melhor, sabe? Aí botou essa parte, então, ó. Tá tudo. Tirou, vai desmanchar. Vai desmanchar agora. Vai desmanchar. E aquilo ali ficou só com aquela parte de baixo. Como ele, sabe quantos anos tem essa estante? 20 anos. Uma idade de uma pessoa. 20 anos. Pois é. Era da minha casa lá que eu separei, né? Da pessoa eu trouxe os móveis. A maioria dos móveis tem. Era tudo assim. Jogado fora depois.
Não presta, sacode de fora, compra outro novo, não é verdade? Tem que ser assim, então. Daqui a pouco eu tô indo. Já peguei a Urbe agora, pedi o Urbe, o telefone, pedi o Urbe. E vou me encontrar com a prima minha. Bom dia, gente linda, maravilhosa. Lembra-se que eu falei pra você que a gente ficou com essa parte de baixo. Ainda colocou, tá vendo ali? A árvorezinha de Natal pequenininha. Botou os quadros ali, entendeu? Tem coisa ali que a gente precisa tirar. Ali é copo de vidro, que a gente não tem onde colocar, mas a gente colocou ali, ó. Entendeu? Ali. Mas vou ter que tirar, botar em outro canto. Então, gente linda, maravilhosa, assim, ó, ficou mais bonitinho. Mas a minha irmã disse, esse móvel aqui, ele tá velho, muito velho, tem 20 anos. Mas a minha irmã vai comprar um outro móvel, que ela vai colocar aqui, essa parte aqui. Vai ser dois, um aqui e outro ali, ó. Aquela parte tá ali também. Como é o nome que se chama? Eu esqueci, é um nomezinho. É estilo desse, né? Agora, o nomezinho que se dá, não sei como é o nome, não. Então, a gente vai comprar um maior grande, que tem umas gavetas, né? Eu quero grande assim, mais ou menos aqui dessa altura, né? Assim, grande, que tenha gavetas e algumas partes assim. Então, é isso, gente. Tem que ser assim, entendeu? Fica mais bonitinho botar as fotos assim, da família, dos filhos. Fica bem bonitinho. Tô cansada, porque hoje eu me acordei 5:30 da manhã pra organizar as coisas. Tô com as pernas aqui, ó, pra cima. Aí eu tô botando as pernas pra cima. Tô com sono, me acordei muito cedo hoje. Tô aqui, ó, na cadeirinha da vovó, me balançando. Então é isso, gente. Tem esse lençol aqui, ó, que eu vou ter que guardar. Muita coisa pra fazer. Muita coisa pra fazer, muita coisa. Devagarzinho a gente tá organizando a casa. Devagarzinho, não é não? Lindas, maravilhosas, vou fazer minha terapia. Fazer minha terapia. Lá no shopping. É uma terapia, né, gente? Pra poder a gente desestressar. Pois é, gente, lindas e maravilhosas. Olha. Cheguei agora, lindas maravilhosas. Cheguei agora, vou agora tomar um cafezinho aqui, descansar um pouco. Mas depois eu dou um giro. Tô vendo se vem alguma pessoa, algumas coleguinhas, sabe? Eu acho que não vem não, não sei. Pode ser que apareça algumas coleguinhas. Acho que eu vou tomar uma sopinha. Deixa eu ver. Olha que bolo gostoso. Aqui uma sopinha gostosa.
uma canja de galinha para me fortificar, né, gente? Muito bom, com as torradinhas gostosas aqui, ó. Tá assistindo, tem uma televisãozinha aqui, ó. Bem gostosinha. Daqui a pouco eu tô indo pra casa. Já rodei demais. Já andei demais. Tô cansada. Daqui a pouco eu tô indo pra casa. Lindas, maravilhosas, cheguei agora. Tô cansada. Cansada. Minha nossa senhora. Tanto meter perna lá no chão, meter perna no shopping. Então, eu cheguei que horas? Eu cheguei lá quase 3 horas da tarde. Entendeu? Gente, eu comprei pra mim vou mostrar o que foi que eu comprei. Eu fiz umas comprinhas, né? Eu vou aqui nessa loja macramê. Então, eu comprei. Eu não acredito muito, não. Eu comprei esse negocinho pra limpar a pele, mas eu tenho um outro que eu comprei também pra coisar a pele. Aí, quando eu comprei esse, tinha na outra loja, que é a mesma dona, outra loja, com outro produto que eu estava há muito tempo, que eu estava fanática de comprar, porque tá em alta, entendeu? Aí, eu comprei esse aqui, deixa eu abrir aqui, essa esponjinha para lavar. Peraí, viu, gente? Aqui, ó. Para lavar, ó. Uma esponjinha para lavar o rosto, sabe? Esponjinha aqui. Pode ser assim também. E esse aqui, para dar volume os lábios. Mas os meus lábios, ele já é, ó, volumoso. Esse, ele é transparente. Eu vou abrir, ó, pra você ver. É bom botar um batom, né? E passar assim, ó. Ele passa aqui nos lábios. É um lip. E ele fica assim, levanta, ó. Fica bem inchadão. Aí, pronto. Eu comprei esses duas coisas. Custou mais ou menos... Esse aqui custou R$ 20. E esse aqui custou R$ 10. Aqui é a caixinha. A caixinha custou R$ 10. Esse aqui custou 20. Depois eu comprei um presentinho pro meu neto. Ah, gente, eu tenho que botar você em algum canto. Peraí, viu? Pronto. Aí, então, gente. Nessa loja, eu comprei o que mais que eu queria, porque eu vi uma blogueira, o nome dela, Vanessa Lin. Então, aí eu comprei, mas não é original. Realmente não é original, mas eu comprei. Esse aqui, ó. Gente, quando eu vi, eu digo, não acredito. Eu fiquei assim, passada. Ela era de R$ 50. E passou para R$ 24,90. R$ 24,90 é 25, ó. Tá vendo, ó? De 50 passou para 24. Então, ela, ó, que tem um negocinho para o rosto. Deixa eu ver. Liguei aqui, ó. Peraí, viu? Precisa botar pra carregar. Tá sem bateria, precisa botar. Ele faz uma vibração, fazendo vibração. Aí começa a limpar o rosto. É daquele que tem que botar pra carregar. Ele lava na água e tudo, faz pra limpeza de pele. Ele vibra. Ele fala, ele é a prova d'água, ele vibra e tudo. Então, eu vou botar pra carregar, porque tem
tem um carregadorzinho, entendeu? Então, é bom porque bota aqui, tem um local de colocar, lavar, eu boto aqui dentro, ó, entendeu? Bota na caixinha. Aí eu vou botar pra carregar agora. Vixe, como é pequenininho o negocinho, ó, carregador. Olha, eu vou botar onde? Vou botar pra carregar. É muito pequenininho. Pensa. Meu pai, eu vou botar onde pra carregar? Eu vou botar ali embaixo. Aí tem um negócio aqui que você abre aqui, ó. E bota pra carregar. Eu vou botar ali, peraí. Pronto, gente, eu botei pra carregar. Aí eu fui na C&A, gente. Eu sei que ia comprar um presentinho pro meu netinho, né? Que eu, aí Natal. Aí eu perguntei ao meu filho. Eu tenho outro filho. E ele disse, ó, compra uma roupinha. Na C&A, né? Aí compra uma roupinha, tá? Dá uma roupinha. Aí eu comprei um conjuntinho e uma blusinha. Uma blusinha aqui, ó. Branquinha. Vai fazer 3 aninhos ele, né? Esse ano que vem ele vai fazer 3 aninhos, ó. Aí dá pra até pra ir pra ano novo, ó. Bonitinho. Custou R$30. Né? Aí eu vou fazer a embalagem dele aqui, assim, dessa embalagem. Não tinha na C&A nenhuma que eu conheci. Esse conjuntinho aqui que vem a blusinha e calçãozinho, então, é um conjuntinho que foi R$30. Aqui, ó, R$30, tá vendo? Conjuntinho que vem essa blusa, bonitinho, com o shortinho, né? Ele é pequenininho. É um conjuntinho, vou ter até tirar o preço, sabe? Vou tirar. E essa blusinha também, essa blusinha é R$30, só que foi R$30. Oi! Peraí, viu, gente? Então, gente, só foi isso que eu comprei, nada mais. E outra coisa, eu deixei na loja pra comprar uma sandália pro meu menino pra ano novo, que a minha sobrinha, ela vai ter parcelar, eu deixei lá. Pra minha sobrinha passar lá, pra comprar e parcelar, porque eu tô sem cartão. Então, pronto, a sandália dele, né, porque ele quer aquela Rainer pra ano novo, né, pra sandália da Rainer ano novo. E pronto, esses blusos aqui pra dar de presente. E eu vou ainda comprar pra dar de presente um perfume pro meu menino, né, perfume pra ele. E como é que se diz? Só um perfume, porque eu vou comprar e depois vou dar pra ele. Perfume de presente, né? Vocês não conhecem. Meu outro filho. Entendeu? Então é isso, gente. Começando dando seu joinha, ativando o sininho pra receber as notificações. Se inscrevendo e ativando o sininho pra receber as notificações. E sempre dando seu joinha. Viu? Então, um beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. Tá bom?